Se o time do coração passa de pai para filho, nada melhor do que comemorar o Dia dos Pais no estádio. Paixão de herança. Com a força da torcida do meu filho vai dar certo. Eu já era lobão desde que nasci, né? Eu e o Matheus somos avô e pai e torcedores do Pelotas. Com muito orgulho. O sentimento Orucerulho é genético, passa de pai para filho. Essa parceria nos jogos do Pelotas não é só no Dia dos Pais, é em geral. E para pais e filhos Orucerulhos, o começo de jogo até que foi bem animador, com o Pelotas indo ao ataque. 5 minutos de ofensividade e 20 de um jogo fraco tecnicamente, sem nada demais para nenhum dos lados. Foi o chute de Fabiano Diniz no travessão que voltou a agitar o jogo. Mas o lance para agitar mesmo veio aos 37 minutos. Regis mandou para a área. A zaga afastou, mas não o suficiente. Sobrou para Pedrão como um atacante estufar a rede de Luciano. Para a alegria de pais, filhos e toda a família Orucerulha. Fabiano Gadelha estava em mais um dia de bom futebol e também buscou o dele. Thiago Gaúcho se aventurou na frente e mandou o cabeceio por cima do gol de Luciano. O São Paulo voltou a assustar. Locatelli surpreendeu, bateu direto e passou perto da meta de Paulo Sérgio. E foi pelos pés de um ex-Orucerulho que veio o empate aos 45 minutos. Fabiano Diniz para Ale Menezes, Ale Menezes para Robert, livre entre três jogadores do Pelotas. Robert com direito à provocação para a torcida. Tudo igual para encerrar o primeiro tempo. Na segunda etapa, antes de mais nada, o Pelotas chegou ao segundo gol. Logo aos 7 minutos, Fabiano Gadelha levou a melhor. Mandou para a área e Felipe Garcia, sozinho, com o gol aberto, botou o Lobo na frente mais uma vez. E o Orucerulho queria mais. Aproveitou a vantagem e continuou atacando. Com o placar adverso, Rudy começou a mudar a equipe. Fabiano Gadelha, o nome do Pelotas no jogo, perdeu a chance de fazer o terceiro. Felipe Garcia também buscou o segundo dele no jogo. Mais ofensivo, Pelotas esteve perto de ampliar o placar. Os minutos finais foram usados para substituições. Mesmo vencendo, Paulo Porto mudou. Rudy, em desvantagem, fez as 5 trocas para tentar empatar, mas era o Pelotas quem chegava na frente. Fabiano Gadelha, de novo ele, chegou perto, na rede pelo lado de fora. Mas o placar já estava definido. Na briga do Lobo contra o Leão, melhor para o primeiro. Com a vitória, o Pelotas assume a liderança isolada da competição. O jogo foi bom, fizemos um bom jogo, somente no primeiro tempo equilibramos, conseguimos virar. Saímos perdendo, buscamos um empate, segundo tempo tomamos um gol cedo. Mas não se apavoramos, jogamos dentro do campo do adversário, criamos algumas situações de gols, né, dentro do campo do adversário, que é importante, sofrendo pouco perigo lá atrás. Então o resultado talvez não diga o que foi o jogo, porque nós fizemos um bom jogo. Nós saímos hoje daqui, vamos dizer assim, bem seguros, né, de que o time está evoluindo. Esse nosso time, para que todo mundo saiba, é um time de 30 dias e nem faz uma semana ainda, entendeu? Então é um time muito jovem, né? Um time que foi formado agora, e nós temos dois jogadores, né? Pela informação ali que eu tive ali fora, dois jogadores que estavam no primeiro semestre, um até nem estava jogando. Então, quer dizer, para te conseguir o padrão de jogo que a gente colocou hoje em campo, nos dá a certeza que essa semana, a gente trabalhando um pouquinho mais, a gente vai chegar melhor preparado no clássico.